um pé na estrada e o pensamento longe. Sopra o vento e me leva sem dizer pra onde. Um pé na estrada e o pensamento longe. Sopra o vento e me leva sem dizer pra onde. Deixa a porta aberta, eu não vou demorar. Sei que não estou perdido, é que o meu destino sempre muda de lugar. Amigos e irmãos do OFM Opinião Fé e Moto, pastor Rubem, mais um dia que o Senhor nos concede, isso é maravilhoso. E nessa manhã aqui especial, eu tô aqui na minha garagem, né? A Braba tá ali, ó. Nós vamos já dar uma volta aí, mas antes de dar uma volta, vamos receber aqui um casal lá de Toledo, no Paraná. Né? O Marcos e a Fernanda, eles estão rodando aí pelo Nordeste, estão indo até Natal, até o Rio Grande do Norte, numa Transalp, né? E eles estão vindo aqui tomar café comigo, é um privilégio. É mais uma história que vamos contar, mais um casal que vamos apresentar. E essa é a pegada, irmãos. É andando, fazendo amigos e anunciando a Cristo e esse é assustado. Então fica aí um pouco da imagem da Braba. Ah, quem chegou? A Amy tá aqui, ó. Amy é minha cadela motociclista, ela aí. Beleza? Então a gente vai conversando e contando história. E aí, irmãos? Até que enfim, né? Depois de muita luta. Depois de muita luta, ó. A Fernanda e o Marco chegaram aqui, ó. Essa turma, aquelas placas de moto que ninguém sabe de onde danado é. Um tal do Mercosul. O cara mora aqui no Nordeste, fica longe demais do tal do Mercosul. E aqui, ó. Ó o Marcos aí, ó. Bom dia, bom dia. E aí, manda um abraço pro pessoal. Um abraço pra todo mundo aí. Como diz aqui no Nordeste, isso aqui é a galega de verdade, ó. Isso aqui nunca levou tira do cabelo, não. Agora não pode ver sol também, não. Deixa eu mostrar a máquina dele aí. A gente vai tomar café, depois vamos contar a história de vocês. E o que eles estão fazendo aqui no Nordeste, ok? Deixa eu só mostrar aqui a máquina deles aqui, ó. Ó, isso aqui é uma moto. A minha é que é uma pop, né, cara? Mas é show de bola, ó. Translaup, show de bola aí. Vamos dentro, tomar café. E os motores com... Eita, tá... E aí, irmãos, bom dia. Estamos aqui recebendo os irmãos aqui, bom dia, ó. Bom dia. Vieram de viagem, o conselheiro ali, ó. Tô que lindo. Nunca convida ninguém pra casa dele. E o diretor aqui. E a gente agora tá convidando o clube estadual e o nacional todinho. E a turma dos outros países também. Quiser vir, pode vir destruir a lavoura dele aqui, que hoje pode, viu? Aproveita aí, ó. Tem cuscuz, tem batata, tem um. Vem-se embora, vamos acabar a feira do homem. Vem-se embora, vem-se embora. Tá aqui, estamos aqui em casa, ó. Tem ontem o nosso diretor aqui, ó. O Road Cap, esses caras estavam convidando pessoas pra comer aqui em casa. Só que a gente só come batata, né? Mas eu tô aqui, dando aquele vídeo, ó. Tô com um casal aqui especial, ó. O Marcos e a Fernanda, eles são lá do Paraná e eles vão contar aqui um pouco da história deles pra gente. Estão passando aqui na Paraíba e é um privilégio poder recebê-los aqui. Não sei se eles gostaram do cuscuz, o cuscuz queimou, foi um negócio meio doido. Não queimou não, ficou cru. Mas é, cada local é um estilo, né? Aqui é um estilo mais selvagem. Aí, começar com o Marcos aqui. Bom dia, galera, tudo beleza? Olha, ruim é passar fome. O cuscuz não tava 100%, mas é melhor que passar fome, né? Nós estamos dando uma volta aí para conhecer o Nordeste, as praias, tipo de comida diferente, a cultura, tudo, né? Para ver as diferenças que tem no Brasil aí. E show de bola a viagem. Até agora nós tivemos que parar para trocar os pneus, porque nós tínhamos pneu de cross, de enduro lá então. E daí começou a rachar por causa do calor. Mas fora isso, show de bola. Amém. Agora vai sair. Outra coisa. Muito protetor solar para quem vem para o Nordeste. Olha a cor da irmã. Já se torramos. Não marcas, conseguia já. Nem deitar direito. Que vermelhou. Feio, hein? É porque o cão tem um escritório aqui com o. E é isso aí. Tirando isso aí, tá de volta. O que vocês estão achando do Nordeste? Estão gostando do Nordeste? Show de bola. Vocês falam muito diferente, hein? Vocês é que falam diferente. É engraçado esse povo lá. Esse povo do Sul é engraçado. E a gente vai dar uma volta aí na cidade, vamos conhecer alguns pontos turísticos, eu vou levar aí lá no quilômetro zero da BR-230, aí eles vão ficar naquela pegada que agora tem que ir lá em Lábrea para tirar outra foto. Eu tenho duas fotos dessas, uma aqui e outra lá. Mas é uma alegria receber os irmãos. Tô só tomando café aqui em casa, irmãos. O negócio foi meio desastroso, mas no final das contas... Faltou água para cozinhar o bicho. Tá ali, ó. Não cozinharam o cuscudinho. O Israel e o Mel, que então é isso. Motociclismo é isso, é família. E tamo junto na pegada aí. Um abraço. Esqueci de botar o sal. Valeu. Não esqueci de botar o açúcar. Valeu, Marco. Valeu, Fernando. Um abração. Valeu. E ela pilota também, viu, irmãos? Aqui, ó. No nome Jampa. Tá aqui Fernando e o Marco. Eles vieram com pessoa de verdade, hein?
Então você vindo do Nordeste, não vem João Pessoa, você não conhece o Nordeste. Não valeu? Conheço o Nordeste. É verdade. Esse mar maravilhoso aqui, ó. Lindo demais, gente. É. Bom demais, né não? Quem não veio, vem aí. E de moto, hein? De moto. É, vir de avião é fácil. Ah, de avião eu venho. É? Então é isso. É isso, irmão. Está aqui o nosso casal de amigos, de irmãos, visitando a nossa cidade. E aqui conhecendo a Praia de Tambaú, meu nome é Jão. Deus abençoe vocês. Fiquei com um pouco aí da paisagem. Aí, ó. Dá um alô aí, ó. Beleza, galera? Valeu. Vento e me leva sem dizer pra onde. Com pé na estrada.